Por quê? Eu preciso suportar essa loucura! Jinx? É de Jinx. Dã. Saiam, Ed, saia do meu caminho! Dã. A gente consegue! É! Peraí, consegue o quê? Seu espírito arde em lamentos. Meu, me confundiu com alguém, dona. Tantas armas, todas sem significado ou talento artístico. Você devia piscar às vezes. Eu luto por Noxus. Eu luto por Kabum, Bum, Pshau, Bum. Oi, Jinx. De quantos mísseis eu vou ter que desviar agora, hein? Chega de armas em formato de bichinhos. Você parecer confiável. Oh, também deve fazer medicina. Jinx, é tudo culpa sua. Tudo culpa sua. Ei, pessoal, entrem em pânico. Nossa, não consigo acompanhar sua música e eu adorei. É divertido te observar, Jinx. Mas você é um desperdício de tempo e talento. Ô, Jinx! Eu vi as explosões chegando! Fique à vontade, Jinx! Jinx, tatuagens duvidosas e mentalmente perturbada? Ah, tá. Talvez Piltover fique muito bem sem você, Jinx. Já vai. Me pegaram, ué! Finalmente, paz e silêncio. De você, eu gosto. Cara, tenho tanta saudade. Sabia que se você colocar líquido de arrefecimento no tambor rotativo... Chato! Calma lá, fera. É loucura que você quer? Você fala demais. Jinx é doidona. Quebra tudo. Fiu, fiu! Gente, onde é que desliga essa garota? O cogumelo é uma preciosa? Tá, mas quando é que eles explodem? Você estava lá! Deixe-me esquecer! A cidade pede caos! E ela ninguém admira responder! Não, eu não vim aqui pra lidar com loucura de nível Jinx! Isso vai ser da hora! Só pra uma de nós! Meu coração e espada são por Demacia! Me querida Speed, pedimícia!